um vlog aqui pro canal. Já tô pronta pra ir no culto. E esse aqui é o meu look. Hoje eu quero ir com um look assim bem confortável, porque tá tão calor, gente. E essa sainha aqui, eu nem tinha usado ainda. Aí vou usar ela hoje, que ela é tão gostosinha no corpo. Ó, daí eu coloquei essa sandalinha, ó. Ela é uma sandalinha cornude, daí vai com tudo, né? Essa blusinha eu ganhei da minha mãe. E esse é o meu look do culto hoje. Bem confortável. Opa! Bem gostosinho de usar. E o creme, gente, que eu usei pra pentear o meu cabelo foi esse daqui, ó, da Natura. Eu gostei dele porque ele tem, assim, a textura bem levinha. E, ó, ele fala assim que hidratação e controle de volume. Gostei bastante dele. Essas coisas agora a gente vai pegar e colocar lá no carro, porque a gente comprou carne, porque a gente vai fazer carne assada amanhã lá no sítio. Gostoso, né? De vocês sabe que a gente sempre associa, né, para fazer uma carne assada, ou até mesmo para fazer outra coisa, a gente sempre associa. Então amanhã a gente vai fazer carne assada, bem gostoso. E já estamos indo, gente. Eu só parei aqui na frente daqui na distribuidora para o Juliano pegar refrigerante, porque sai mais em conta, né, refrigerante da distribuidora. E é isso, gente. Aqui tá tão calor, pensa que calor que tá aqui, bem gostoso. Veio uma chuvinha hoje, mas logo passou, bem calor, bem gostoso. E as crianças tá aqui, a Rafa tá ali, o Léo tá lá. As crianças não vai na igreja, eles ficam lá com a minha sogra, que daí a minha sogra ela não vai, sabe? Ela fica pra ficar cuidando do Heitor. Daí a Rafa fica lá também, ajuda a cuidar. Daí a Aline também tá pra cá, a Aline, o Alisson e o Arthur. Então, ó, vai estar tá uma festa lá. E a Rafa também gosta de ficar lá pra ficar brincando com o Arthur. E é isso. Not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice. Chegamos do culto e, ó, e a jantinha já tava pronta. Macarrão, arroz, saladinha de alface e linguiça. Essa linguiça é bem gostosa, gente. É linguiça de carne de porco pura. Muito bom. Cadê o tio Júlio? Ai, que lindinho. Tio Júlio, ele fala. Leandro, se você tá fazendo... Bom dia, gente. Hoje é domingo. Eu já vou acordar as crianças para ir no curso de jovens. Léo, Rafa, hora de acordar, filha. Acordei. For dormir tarde, ó, o que que dá? 8h30 já tem que acordar para ir no curso de jovens, que aqui começa às 9h30. Rafa já tá pronta, dando beijinho. Ó, os meninos lá, o Estevão, o Léo. Cuida dele, Júlio. Pega ele pra mim, chorando. Aqui já cedo, tá muito calor. Pensa que calor. A noite inteira, muito calor, que não dava nem pra se cobrir. Agora eu vou pegar aqui uma xícara, que eu vou tomar um golinho de café. Olha, gente, como tá o dia hoje aqui. Agora eu tô indo lá na Ângela um pouquinho. E a cigarra cantando. Tá gostoso o dia. Tão bonito o sítio aqui. Ó, os milho lá da Ângela. Nossa, como tá grande. Gente, olha que coisa mais linda. Essa flor, olha. Bem amarelinha, muito linda.
Ó, e o Totô tá ali com a minha sogra. Nós foi lá na Ângela, né? E ele foi junto. Gente, eu já vou começar a descascar a batata pra fazer maionese, né? É bom ir adiantando já. Porque agora já são 10 horas. Sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Ó, gente, a batata já cozinhou, vou deixar esfriar. Só que não tinha cenoura pra mim colocar na batata. Eu acho que vai ser só batata e maionese mesmo. É, Hellmann's, né? E ó, o fogão a lenha da minha sogra tá aceso já aqui. Tão gostoso o fogão a lenha, né? E ó, vai vir chuva. Ó, gente, aqui tá a carne. A linguiça eu já lavei. Agora eu vou passar essa carne aqui na bacia pra eles levar lá pra ir assando. E a Ângela vai fazer farofa. Ó, que gostoso. Eu acho que é farofa de coco que ela vai fazer, ó. Com bacon, delícia. Ô, Ângela, você tá animada hoje fazer farofinha? É gostoso, né? Nós compramos... O que, amor? Filé. Hã? Filé. Ah, gente, minha maionese tá pronta, mas ficou bem gostosa, mesmo sendo só batata e rama, ficou gostosa, porque eu deixei ela bem azedinha, coloquei bastante limão. Agora eu vou deixar na geladeira pra dar uma geladinha. Uma carninha assada, linguiça, que delícia. Eu queria uma linguiça bem assadinha. Au, vou! A linguiça tá assada, gente, olha que delícia. Do jeito que eu gosto, bem assadinha. E aí a farofinha que a Ângela fez vai sair lá no canal dela. Ela vai ensinar como que faz essa farofa. Que delícia. Gostoso. Ficou bom? Uhum. Muito bom. Olha a carne, que delícia. Bem assadinha. Agora eu vou mostrar. Ó, gente, delícia. Farofinha da Ângela, macarrão, maionese, carninha e arrozinho. E peguei bastante. Tô com fome, hein? Todo mundo já almoçou. Agora vamos lavar a louça. A Ângela já tá lavando, eu vou ajudar ela. Tô secando e ajuntando a louça pra ela. Even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters. Estamos indo embora, já ficamos bastante. Agora é 3h20 da tarde. Vamos embora. Deu pra aproveitar bastante o sítio. As crianças estão lá, o Léo. Eu tava com uma preguiça hoje. A Rafa brincou bastante, tá? Olha. Tô suja. Choveu e o tempo tá limpando de novo. Olha o sol. Mormaço. Calor, neném. Nossa, tá muito calor. Esse carro tá brutal ali. O carro tá quente mesmo. Nossa, tá tão verdinho, né? Olha as coisas. É por causa que chuva e sol, né? Deixa as coisas bem verdinhas. Olha que bonito que tá. Agora nós vamos sair, vamos ir comer uma pizza. E tá friozinho aqui, ó. Coloquei uma jaqueta e tá geladinho. Gente, eu fiz um penteadinho no cabelo da Rafa. Olha que bonitinho que ficou. Filha, vira assim. Ó, gente, aqui... Não, vira. Vira assim. Coloca a cabeça pra trás. Ó, é tipo uma trancinha embutida. E ó, que bonitinho. Eu fiz um enroladinho, coloquei a trança por dentro. Ficou bem bonitinho. Ô, Rafa, dá pra fazer assim pra você ir pra escola. Ficou o cabelo bem preso. Chegou a nossa pizza, é quatro, né? E daí o meu lá é separado. Você já sabe, né? Que é de mil com buco.
ela é prestígio, é, sim, que delícia. Gente, então agora eu vou finalizar meu vídeo e vou mandar os beijinhos. A gente vai começar mandando beijinho pra Rogéria de Macaé, de Rio de Janeiro. Ela fez aniversário agora dia 2 de fevereiro. E parabéns, tá bom, Rogéria? Deus abençoe muito, muito. É, beijinho pra Vani Souza, de Campinas, São Paulo. Pra Juliana Soares, de Mandaguaçu. Seila Alice, de Senador Amaral, Minas Gerais. Patrícia, de Dracema, São Paulo. Maria Correia, de São Paulo. Paulina e o filho Gabriel Felipe, eles são de Braço do Norte, Santa Catarina. Um big beijo para todos vocês. E Deus abençoe muito pelo carinho, tá? E também obrigada por vocês sempre estarem aqui comigo. Então, vou ficando por aqui. Final de semana estava muito bom, graças a Deus. E espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco aí do meu final de semana, tá? Então, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus. Um big beijo e tchau!